aconteceu com o seu cavalo? Ele ficou velho. Eu fiquei com ele um tempão. Quando o clima ficou ruim, aí ele fez o que podia, mas não sobreviveu. É uma pena. É. Eu e o velho Lash andamos muitos quilômetros juntos. Podia dizer que era meu melhor amigo, se considerasse animais burros como amigos, só que não. Mesmo assim, vou sentir falta dele. Vamos, rapaz, sem parar! Quem é essa Daisy Dumbergill? Só sei que ela é procurada por assassinato. Parece que você está com o pé atrás para levar uma mulher para a forca. E de mulher você fala dela. Não, eu não estou com nenhum pé atrás. Vai levar ela para ser enforcada em Red Rock. Acredite nisso. E vai esperar para vê-la morrer. Pode acreditar. Eu quero ouvir o pescoço dela estalar com meus ouvidos. Nunca espera para ver o enforcamento? Quem eu pego não é enforcado. Porque eu nunca levo ninguém vivo. Nunca? Nunca mesmo. A gente falou disso em Chattanooga. Levar homens desesperados vivos é um bom modo de acabar morto. Não vão me pegar de surpresa se eu não dormir. Eu não quero tanto trabalho. Ninguém falou que esse trabalho era fácil. E ninguém falou também que era tão difícil. Ouviu isso, mocinha? Por isso ele é conhecido como o Carrasco. Quando o cartaz diz vivo ou morto, a maioria do pessoal atira pelas costas do alto de algum morro e leva o corpo para pegar a recompensa. Mas quando John Ruth, o Carrasco, pega você, ele não mata ninguém pelas costas. Quando o Carrasco pega você, é forca. Tá valorizando ele demais. Eu até reconheço que ele é valente. Mas no quesito esperteza, parece um cara que caiu de cabeça numa fossa bem funda. Olha aqui, Daisy. Vamos combinar um sistema de sinais para comunicação. Quando eu der uma cotovelada forte na sua cara, é para calar a boca. Entendeu? Entendi! Hey, little apple blossom, what seems to be the problem? All the ones you tell your troubles to, they don't really care for you. Come and tell me what you're thinking, 'cause just when the boat is sinking, a little light is blinking, and I will come and rescue you. Lots of girls walk around in tears, but that's not for you. You've been looking all around for years for someone to tell your troubles to. Come and sit with me and talk a while. Let me see.